não consegue aprender raciocínio lógico para o concurso da Prefeitura de Salvador? Você é daqueles alunos que falam que raciocínio lógico não é de Deus? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e, junto com o professor Renato Oliveira, fundamos o Matemática para Passar e o famoso método MPP. Nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Feche a prova de RLM com o método MPP. Aulão, Prefeitura de Salvador. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos o nosso aulão, de começarmos aí a brincar com as questões, vamos trocar uma ideia. Na descrição do vídeo colocamos sempre o material da aula. Baixe o material da aula e entre para a nossa lista VIP MPP. Baixando o material, pessoal, resumindo, automaticamente você já entra para a nossa lista VIP. E entrando para a nossa lista VIP, você vai receber no seu e-mail conteúdos gratuitos e exclusivos todas as segundas e quintas. Pronto, falei! É isso aí! Segunda e quinta, conteúdo exclusivo e gratuito para vocês. Então, baixe o material para você receber os conteúdos. Recado dado, e agora vamos ao nosso combustível. É isso aí. Vamos ao nosso combustível. Cara, todo aulão a gente coloca um depoimento. Cara, eu tenho que compartilhar, eu tenho que mostrar para vocês, é uma prova social, eu tenho que mostrar para vocês que realmente o método MPP ele funciona. Então, mais um caso de sucesso de um membro da família MPP. É rapidinho, tá? Porque seja humilde, porque muito em breve, anota aí, ó, caneta e papel na mão, anota aí, muito em breve eu vou estar falando aqui do seu depoimento. Eu vou estar falando do seu, exatamente do seu depoimento aqui, muito em breve, eu tenho certeza disso. Se você seguir o método, muito em breve eu vou estar falando aqui do seu depoimento. Vamos lá, rapidinho, pessoal. Muito bacana esse depoimento da Luciana. Olha que legal, pessoal. Vamos lá, rapidinho. Pega a visão aqui, ó. Quero compartilhar minha alegria por conseguir, depois de 2 anos, gabaritar uma prova de matemática. Opa! Opa! Tá aqui, ó. Antes do método, antes do MPP, eu não passava dos 50%. Acertar 100% foi algo espetacular para mim. O MPP está fazendo realmente a diferença na minha vida de concurseira. Hahaha. Tenho muito a aprender, mas em breve virei aqui para dar o depoimento da minha aprovação, se Deus quiser. Obrigada, obrigada e obrigada, tio Renato e tio Marcão, Luciana Brandão. Então, cara, tá aí. Ela acertava 50% depois do método, né? Ela fechou a prova, né? 100% ela fechou, gabaritou a prova. Então, os resultados, né? Com certeza os resultados falam por si, né? Eu sou suspeito, né? Por isso que sempre vamos colocar aqui uma prova social. Né? Se eu ficar falando sem mostrar, você não vai acreditar, então tá aqui. Olha o resultado da Luciana. Ela acertava 50% da prova, depois do método, gabaritou. Cara, é certo. Seguiu, ela não pulou as etapas, apenas seguiu o quê? O método. Né? Ela foi disciplinada, ela foi focada ali e seguiu o método MPP. Eu tenho certeza que o próximo depoimento, se você seguir o método, será o seu. Legal! Vamos lá, agora é de verdade. Simbora para começarmos aí a nossa brincadeira. Antes disso, está aqui, ó, nossas redes sociais. Quer trocar uma ideia com a gente? Vai lá, ó, essa daí é do Mago, do Renato. E essa daqui são as minhas, né? Vai lá que a gente bate um papinho, troca uma ideia. E agora é de verdade, pessoal. Bola rolando. E você já sabe, né? Caneta e papel. Já vou arrumar aqui, ó. Caneta, ó. E papel. Tranquilão, sempre tranquilo. Cabeça de gelo.
tranquilão, caneta e papel na mão. Caneta e o meu papelzinho tá aqui, ó. Vamos brincar um pouquinho de lógica? Então, primeira questãozinha de calendário, ó. FGV adora isso aqui. Vamos lá. Estela nasceu em uma segunda-feira. Perfeito. Dia 16 de setembro de 2002. E seu irmão nasceu 2.222 dias depois. Em uma questãozinha de calendário. Cara, já tem que associar as coisas. Matemática e raciocínio lógico. Fez a leitura da questão, já tem que associar as coisas. Então, primeira coisa, já tem que estar aqui, ó. Falou em calendário, falou em ciclo, né? Toda questão de calendário é um ciclo que vai ser contado de 7 em 7, né? É um ciclo que vai ser contado de 7 em 7. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Ou seja, vai de quanto em quanto? De 7 em 7. Então, primeira coisa que tem que estar na tua cabeça. Falou em calendário, anote isso aí. Falou em quê? Em ciclo. E esse ciclo vai ser sempre contado de 7 em 7. Então, como é que a gente vai contar esses números de dias? De 7 em 7. Aí eu preciso do primeiro. Olha o que ele fala. A Estela nasceu segunda-feira. E o seu irmão, 2.222 dias depois. Então, eu começo a contar na terça. Né? Para saber o do irmão, eu já começo a contar na terça. Porque ele fala 2.222 dias depois. Então, se a irmã nasceu na segunda, eu começo a contar o número de dias do irmão na terça. Legal? Então, eu vou colocar aqui, ó. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo, segunda. Aí, vamos lá. O primeiro dia, vou contar aqui o número de dias do irmão para saber o dia que ele nasceu, né? O primeiro dia é na terça, é o que eu preciso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí começa de novo, né? Mais 7, né? Até contabilizar 2.222 dias. Então, qual é o bizu, pessoal, para saber o dia que o irmão nasceu? Eu vou pegar o número de dias, sempre assim, e vou dividir por quanto? Por 7. Eu vou pegar o número de dias e vou dividir por 7, para saber o dia que ele nasceu. Aí, vamos lá. 22 por 7 vai dar 3. Tem que estar em dia com a continha. 3 vezes 7, 21, sobra 1. Abaixo 12, tranquilão. 12 por 7, 1. 1 vezes 7, 7 para 12, 5. Abaixo 2, 52 por 7 vai dar 7. 7 vezes 7, 49. 49 para 52, resta o 3. Cara, essa questãozinha, essas questõezinhas de calendário, a gente precisa do resto. O bizu tá no resto. Pensa sempre assim, ó. O bizu tá no resto. Fez a continha? Fez a continha? Você vai escrever a palavra resposta. Sempre assim. Fez a continha, ó, sem sofrimento. Fez a continha, você vai escrever a palavra resposta. Tá? Aí, olha aqui, ó. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto que nós encontramos? 3. Muito simples. Ó, o resto vai te dar o quê? A resposta. Qual foi o resto? 3. Aí você vai olhar aqui no ciclo qual é o dia da semana que eu estou associando com 3. Qual é o dia da semana que eu estou associando com 3? É a quinta-feira. Então, quinta-feira é o dia que o irmão da Estela nasceu. Gabarito, letra D, né? E o que significa isso daqui agora para te dar uma autoridade? Te dei um macete. Divide
e encontra o resto. O resto vai te dar o quê? A resposta. Beleza. Agora vamos entender essa conta aqui. Eu tenho 317 ciclos completos e mais 3 dias da semana. 317, acabou aqui. Aí eu vou contar mais 3 dias. Parou aqui, eu vou contar terça, quarta, quinta. Entendeu? Eu ando mais 3 casas, como se fosse isso. Uma, duas, três. Tá? Mas tem aluno que se confunde. Então, qual é o bizu? Enumera e o resto vai te dar o quê? A resposta. Vamos lá. IPC, importante pra caramba. Cria-se uma confusão quando o resto é zero. Pessoal, quando o resto é zero, é o último termo. Tá? Quando o resto é zero, é o último termo. Tá? É onde está o 7. Porque numa divisão por 7, não existe resto 7. Tá legal? Então, o 7 é um disfarce. Então, o 7 está ocupando o lugar do zero. Então, anote isso aí. Se o resto for zero, é o último termo da sequência. É o último termo do ciclo. Show de bola? Fechado? Esclareceu essa dúvida? Parece que eu estou do seu lado, né? Caramba, eu estou escutando você falando, pô, Marcão, se o resto for zero? Se o resto for zero, é o último termo do ciclo, é o último termo da sequência. Legal? Fechado? Gabarito? Letra D de dado. Simbora para a próxima questãozinha. Do calendário, passamos agora para uma questão de raciocínio matemático. Para matar esse tipo de questão que cai direto na FGV, vamos usar uma técnica, né? A técnica da árvore. É isso aí, anota aí, ó, caneta e papel na mão. Vamos utilizar a técnica da árvore. Tá legal? Vamos lá. Olha aí a questão. Em um concurso, há 150 candidatos. Beleza. Em apenas duas categorias, nível superior e nível médio. Tranquilão. Aí vem as informações. Dentre os candidatos, 82 são homens. O número de candidatos de homens de nível superior é igual ao número de mulheres de nível médio. Tá tudo aqui anotado. Dentre os candidatos de nível superior, 31 são mulheres. Aí vem o comando. Qual é a pergunta? O número de candidatos homens de nível médio é... Vamos lá, vou usar a técnica da árvore. Ó, é exatamente como está minha mão. Repete, faz aí na sua casa. É assim, é a técnica da árvore. Eu vou organizar os dados dessa questão em uma árvore, um esqueminha de árvore. Vamos lá, é muito legal. Total de candidatos, começa sempre pelo total, 150. Tá aqui, ó. 150. Aí eu vou ramificando aqui, ó. Desses candidatos eu tenho homens e mulheres. Ele já falou para mim que são 82 homens. Então, se tem 82 homens, pergunta aos senhores. Qual é a quantidade de mulheres? Coloca aí no bate-papo para mim. Pô, eu tenho 82 homens. Eu tenho 150. Total. Se ele fala para mim que 82 são homens, como é que eu encontro a quantidade de mulheres? Aí vai da lógica, do raciocínio. É um raciocínio matemático. Pô, se eu tenho 150 e desses 150, 82 são homens, para descobrir o número de mulheres é só diminuir. 150 menos 82 vai dar 68. Sim ou não? Suave. Aí eu vou montando a minha árvore, eu vou ramificando. Ó, dos homens e das mulheres, eu já vou puxar uma outra categoria. Homens e mulheres, e agora nível superior e nível médio. Então, nós temos homens com nível superior e homens com nível médio. Temos mulheres com nível superior e temos mulheres com nível médio. Se você usar a técnica da árvore, das ramificações, você não se perde. Aí, vamos lá. O que ele fala pra gente?
que dentre os candidatos de nível superior, 31 são mulheres. Opa! Então eu já sei que tem 31 mulheres de nível superior. Já tem como eu encontrar mulheres de nível médio. Como é que eu encontro isso? Diminuindo. 68 menos 31 vai dar 37. Mas olha que legal, voltando aqui na questão. Ele fala pra gente que o número de homens de nível superior é igual ao número de mulheres de nível médio. Mulheres de nível médio é igual a homens de nível superior, né? A quantidade. Então eu já vou anotar aqui. Já sei, né, que temos 37 homens com nível superior. Para achar de nível médio é só diminuir. 82, aí já pifou, né? Eu tenho que fazer a continha, não é vergonha. Né? Eu acabo errando isso aqui, às vezes eu erro de bobeira. É o inimigo agindo aqui na nossa aula. Então eu vou fazer a continha para não errar. 12, né? 12 menos 7, 5, não é isso? Emprestou, ficou 7. 7 menos 3, 4. 45. Então, é exatamente a pergunta. Homens de nível médio. Então, quantos homens têm nível médio? Está aqui, ó. 45. Matamos a questão. Vamos lá marcar o V da vitória? Letra bravo. Letra B. Anota aí. Técnica da árvore, técnica das ramificações. Coloque aí no bate-papo. Para eu ter a certeza que você está prestando atenção no que eu estou falando. Calendário, né? Resposta. Fez a continha, escreve a palavra resposta. É sempre assim. Pega o número de dias, calendário. Pega o número de dias, divide por 7. Fez a continha, escreve a palavra resposta. Não troca ideia, não. Escreve a palavra resposta. Aí você vai falar o seguinte. O resto vai me dar a resposta. Resposta, né? Raciocínio matemático, né? Técnica da árvore, técnica das ramificações. Para que que você usa isso? Para organizar as informações. Acabou. Vai montando ali a tua árvore, tudo lindo, né? Qual é a resposta dessa questãozinha? Tá aqui, ó. Letra B de bola. Gostaram da dica? Já deu o seu gostei? Você que está chegando agora, sejam bem-vindos, né? A mais uma estreia aqui no nosso canal. Quase que não sai, né? Né? A mais uma estreia aqui no nosso canal. Não deixa, ó, na descrição do vídeo está aqui, ó. Baixe o material da aula, né? Para você entrar, né, para a nossa lista VIP. Não deixe de baixar o material da aula. Quem já está assistindo aí, já avisa. Coloca aí no bate-papo. Baixe o material da aula para entrar na lista VIP. Vamos lá. Ajude aí o amiguinho e a amiguinha. Vamos lá. Para cima, pessoal. Essa aula tá sensacional. Para cima da FGV. Galera aí da Guarda Municipal. Já tô vendo aí você fardado, né? Com certeza. Já tô vendo aí você fardadinho, né? A galera que vai fazer aí para a Guarda Municipal e para os outros cargos, né? São vários cargos, concurso bem bacana. Então, vamos a mais uma questãozinha. Simbora aí, questãozinha de raciocínio verbal. Cara, a FGV adora o todo. Toda a prova da FGV cai alguma coisa relacionada ao todo. Vamos lá. Palavrinha mágica, palavra-chave. Eu gosto de palavra-chave. Se não é verdade que todos os assistentes judiciários de determinado fórum são formados em advocacia. Então é necessariamente verdade. Tá aqui, ó, palavra mágica. Não é verdade que. Não troque ideia. Apareceu essa expressão aqui. Isso é sinônimo de negação. Ah, Marcão, por quê? Porque Deus quis, cara. Para de ficar trocando ideia com a questão. Palavra-chave, concurso público. Cara, você tem que ser aprovado, né? Ficar debatendo, não, com a questão, não. Você tem que olhar para a questão e já saber. Caramba, Marcão falou isso, né? Se não é verdade, opa, isso é questão de negação. Negação, ó, tá aqui, ó. Não é verdade que, opa, negação.
Palavra-chave, acabou, não troca ideia. Pô, questão de negação. Negação do todo. Ó, método MPP. Negação do todo. Cara, já trocamos ideia disso aí em outros carnavais. O que, que a gente tem que fazer para negar o todo? Já tá aqui, ó. É o PEA, mas não. O que significa o PEA, mas não, pessoal? Existem três formas, três maneiras de eu negar aquela frase. Eu posso usar o P de pelo menos, eu posso usar o E de existe, ou eu posso usar o A de algum. Acabou, né? E não esquecer, né? Lógico, né? Você não pode esquecer do não. É o PEA, mas não. Então, vamos lá. As três formas, né? As três maneiras que eu posso negar essa frase. Vamos lá. Pelo menos um assistente judiciário, né, desse fórum não é formado em advocacia, seria uma. Ou existe, ó, é de existe. Existe um assistente, né, judiciário desse fórum que não é formado em advocacia. Ou, né, eu posso usar o algum, ó, o A de algum, é o que ele usou na questão, ó. Algum assistente judiciário desse fórum não é formado em advocacia. E aonde encontramos isso, Marcão? Na letra E, de eu vou passar na prefeitura de Salvador. É isso aí, pessoal. Se você não tiver esses gatilhos, se você não encontrar essas palavras-chave, cara, não vai rolar. Ficar trocando ideia, ficar olhando a questão. Cara, tem que olhar a questão e já saber o comando. Pô, não é verdade. Negação. Negação de quem? Do todo. Opa, o que, que é o todo? É o PEA, mas não. Acabou. Não tem como o inimigo agir. É autoridade. Você vai pegando isso, ó, fazendo o quê? Vários exercícios. Né? Você vai praticando ali o método MPP, vai pegando a manha. E, cara, depois já entra no sangue aí, meu irmão. É só alegria. Você já vai olhar a questão e já vai desenrolar. Beleza? Tranquilo? Gabarito? Letra E. Simbora para mais uma questãozinha. Vamos lá. Olha aí a próxima questão. Perdão, tô com um pigarrozinho aqui. Mas faz parte. Vamos lá. Dalva, Bruna e Carla, ó, Dalva, Bruna e Carla são advogadas, sendo duas delas irmãs, Cada advogada possui uma especialidade. Uma é trabalhista, a outra é civilista, e a outra é penalista. Sabe-se que, aí vem as informações. É correto concluir que, pessoal, questãozinha de associações lógicas. Lá no teu edital, o que, que ele coloca lá, a FGV? O que, que a FGV coloca? Relações arbitrárias entre lugares, né, entre pessoas, lugares, objetos, associações lógicas. O contexto é sempre o mesmo. Esse tipo de questão tem um perfil, tem um modelo, né? É uma associação. Geralmente, essa associação é entre pessoas com alguma coisa, né? Por exemplo, Marco, Renato, três amigos, Marcos, Renato e Portela. Um é carioca, outro é paulista e o outro é mineiro, né? Flávia, Carol e Débora. São três amigas. Uma é médica, a outra é psicóloga e a outra é engenheira. Cara, sempre nesse contexto de associações, de pessoas com alguma coisa. E para a gente quebrar esse tipo de questão, qual é a ideia? É montarmos uma tabela lógica para organizar as informações do texto. E tudo que for falado no texto, a gente vai marcando nessa tabela. Então, o primeiro passo é a gente organizar a nossa tabela. Então, vamos lá. Tá aqui Dalva, Bruna e Carla. Vou colocar aqui Dalva, Bruna e Carla.
as especialidades trabalhista, vou colocar aqui trabalhista, civilista e penalista. Aí vamos lá. Beleza. Vou montar agora aqui minha tabelinha. Meio torta, né? Faz parte. Tortinha. Aí vamos lá. Civil e penal. Posso errar os nomes aqui. Beleza. Agora vamos lá. Melhorou um pouquinho aqui. Ponto. Vamos lá. Tem aqui minha tabela. Tá tão torta não. Tô ficando bom. Olha lá. Ficou legalzinha, né? Ficou legal. Olha aí, ó. Legal, ó. Cabeça de gelo. Simbora. Vamos lá. Agora as informações. Tudo que for falado tem que marcar na tabela. Dalva não é advogada trabalhista. Opa, Dalva não é trabalhista. Tá aqui. Bruna não é advogada da área civil. Então, Bruna não é da área civil. Tá aqui. A irmã de Carla... Agora rola uma interpretação. Ó. A irmã de Carla é advogada penal, da área penal. Pô, então a Carla tem irmã e essa irmã é da área penal. Consequentemente, qual é a conclusão que eu chego? Que a Carla não é advogada da área penal. Já marquei aqui. A que tem... A que não tem irmã nesse grupo é advogada trabalhista. Como a Carla tem irmã, olha o que ele está falando, tem toda uma interpretação. Ó. A que não tem irmã é da área trabalhista. Só que a Carla, ela tem uma irmã. Qual é a conclusão que eu chego? Que a Carla não é da área trabalhista. Por que a Carla não é da área trabalhista? Porque a Carla tem uma irmã. Legal? Agora, o que, que sobrou aqui para a Carla por eliminação? Sobrou a área civil. Então, eu vou marcar aqui o ok. Só que quando eu marco o ok, automaticamente, nesse tipo de questão, eu elimino a linha e a coluna. Então, marcou, eliminou. Linha e coluna. E quando você vai eliminando, vai aparecendo os outros. O que, que sobrou para a Dalva? A área penal. Marcou, eliminou. Linha e coluna. Consequentemente, a Bruna ficou com a área trabalhista. Show de bola? Olhando aqui, a irmã da Carla é advogada penalista, ou seja, da área penal. Quem é da área penal? Dalva. Então, eu já sei que Carla e Dalva, elas são o quê? Irmãs. Se a questão perguntar quem é irmã de quem, eu já tenho autoridade para resolver. Né? Ó, a irmã de Carla é advogada penalista da área penal. Quem é da área penal? A Dalva. Então, Carla e Dalva são o quê? Irmãs. Guardei essa informação. Tudo lindo. Vou apagar aqui. E vamos responder essa questão. Show de bola? Vamos lá. Dalva é advogada da área civil? Não, ela é da área penal. Tá fora. Carla é advogada da área civil? Carla é da área civil? Sim. Gabarito, letra B. Vamos analisar as outras? Vamos lá? Deixa eu olhar minha pilha aqui. Vamos analisar as outras? Bruna é da área penal? Não, Bruna é trabalhista. Carla é da área trabalhista? Não. Bruna e Carla são irmãs? Não. É Carla e Dalva. Show? Então, ratificando, letra bravo. Show? Beleza? Simbora? Vamos que vamos. Próxima questãozinha. Vamos lá. Marcão, tá sensacional essa aula. Vamos lá. São tópicos, né? São temas essenciais que sempre cai uma questãozinha na prova da FGV. Simbora? Olha aí. Considere a afirmação. Se um sapo é verde, então não come minhoca. A partir dessa afirmação, conclui-se
logicamente, vamos lá. Aí é que eu falo, né? O que o aluno geralmente me pergunta? Marcão, tem questão de lógica, eu não sei o que o cara está perguntando. Então, são palavras-chave. Eu vou te dar o caminho aqui. Caneta e papel na mão. Anota isso aí, é contigo. É contigo. Aproveita que hoje eu estou bonzinho. Vamos lá. Pessoal, preste atenção. Pega a visão aqui. Uma condicional seguida de uma expressão conclusiva, isso é questão de equivalência lógica. Anota aí. Condicional. Condicional ou sentão. Uma condicional seguida de uma expressão conclusiva, essa questãozinha de equivalência lógica. Pode ter certeza que é equivalência lógica. Condicional com expressão conclusiva, né? Com uma expressão conclusiva, é equivalência lógica. Expressão conclusiva, conclui-se, logo, portanto, sendo assim, te deu uma condicional, o se então, uma expressão conclusiva, equivalência lógica. Não troca ideia não, pode acreditar. Tá? Aí, o que o aluno tem que estar ligado na equivalência lógica? Que existem duas formas, né, para você achar a equivalência lógica da condicional. Né? Tem a primeira e tem a segunda. A primeira nega tudo e inverte, tá? Nega tudo e inverte. A segunda é o Neymar, nega a primeira ou mantém a segunda. Equivalência é isso. É você entender que uma frase ela pode se transformar em duas. Ponto. É uma tentativa. E a primeira tentativa vai ser sempre na primeira regra de equivalência, né? Nega tudo e inverte. Se não der certo, você vai para a segunda. Acabou. Não inventa. Tenta sempre a primeira, que é a que cai mais. Deu errado a primeira? Parte para a segunda. Legal? Então, vamos lá. Tentando a primeira. Nega tudo. Negar é inverter, tá? Um sapo é verde. Negando, vai ficar um sapo não é verde. Tá? Um sapo não é verde. O sapo não come minhoca. Negando, vai ficar o sapo come minhoca. Só que para ser equivalente, tem que negar e inverter. Então agora, o que a gente vai fazer? Vai inverter a frase. Então, coloca aí no bate-papo. Como é que fica escrito? Como é que vai ficar escrito a equivalência? Nega, inverte. Coloca aí no bate-papo como é que vai ficar a equivalência. Ó, quem está atrás vai ficar lá na frente. Ó. Então eu posso ler de trás para frente. Ó. Se a minhoca, seu sapo, come minhoca, então o sapo não é verde. Né? Vai inverter, né? É como se eu estivesse lendo de trás para frente, né? Se o sapo come minhoca, tô repetindo aqui, ó. Ó, vai inverter, ó. Se o sapo, quem tá atrás vai ficar na frente, ó. Se o sapo come minhoca, então o sapo não é verde. Olhando aqui as opções, isso acontece onde? Na letra A. Se o sapo come minhoca, então o sapo não é verde. Gabarito, letra A, de aprovado na Prefeitura de Salvador. Pessoal, essa foi a nossa última questãozinha. Ah, eu sei que foi muito legal, foi uma energia muito boa e com certeza eu tenho fé que essas questões, né, vão ajudá-los aí, vão deixá-los de cara pro gol. Mas não vai embora não, vamos trocar uma ideia, porque eu tenho a solução para o seu problema. Legal? Qual é a solução, Marcão? Tá aqui, ó. A solução tá aqui. Tá tudo bonitinho aí na descrição do vídeo. Tá? Eu não coloquei o link aqui, porque ia ficar uma confusalhada que você
não ia se entender. Deixa eu olhar aqui bonitinho para não falar besteira. Então, pessoal, tá aqui a solução para o seu problema. Marcão, dá tempo ainda? Dá. Lembre-se, né? Lembre-se de uma coisa. O sucesso é uma decisão. O impossível pode ser possível. Sabe por que eu gosto do impossível? Porque a concorrência é menor. Lá no impossível, a concorrência é menor. Por isso que eu gosto de coisas assim. Eu gosto de desafios, né? Porque o impossível, lá a concorrência é menor, né? Por isso que eu gosto de desafios. Então tá aqui, ó. Aí é com você, ó. Lançamos os três cursos, né? Nível médio, nível técnico e nível superior. O nível superior também tem dois bônus exclusivos, porque não saiu aqui, tá? E em todos eles, o que que nós oferecemos? Rapidamente. Oferecemos o curso teórico, né? Também vai os aulões ao vivo, já fica lá na área do aluno, para vocês exercitarem, praticarem. E temos também o bônus. Qual o bônus, né? Você já deve estar se perguntando aí, Marcão, dois bônus exclusivos? Fala pra gente aí, quais seriam esses bônus? Tá? Vai entrar nos três cursos, tá, pessoal? Nos três. Cinco simulados interativos, tá? Você está levando de bônus, que retratam a realidade da prova. Como é que funciona esse simulado? É como se você estivesse fazendo a prova, né? Como se você estivesse fazendo a prova. Vai ter um temporizador, né? A gente faz com muito carinho as questões similares à prova. Tem aquela adrenalina por causa do tempo. E deu tempo ali, para tudo, né? Vai travar, a ferramenta para, né? Aí você não consegue fazer mais nada. Aí sai o teu percentual de acerto, quanto você acertou. E lá embaixo, que é o mais importante, vem a solução. Antes que você abra o berreiro. Marcar a solução, tá lá no final, né? Mas antes você tem que tentar. Você tenta resolver e no final você olha lá a solução. Show? Então, cinco simulados interativos e mais um curso de exercícios da FGV com 100 questões, tá? Você ainda leva de bônus um curso de exercícios da FGV com 100 questões. Para você criar mais ainda aquela familiaridade com a banca. Então você tem o curso teórico, que está de acordo com o edital, com todas as matérias. Aí você vai colocar ali em prática o método MPP, estudar, né, revisar e praticar. Você vai colocar lá em prática todo o método MPP, passo a passo. Fechou esse módulo teórico? Fez aquela revisão marota? Você vai para os exercícios. Aí você vai revisar lá os aulões ao vivo e vai revisar não. Depois você vai praticar os simulados e o curso de exercícios. Não pule etapas, porque quando você pula as etapas e não segue o método, acontece uma coisa muito desagradável, que tem risco até de você desistir do concurso, que é a frustração. De repente você vai bem em um tópico e outro, e você tomou um jacoça. Caramba, eu sei, eu sou o cara. Caramba, eu sei razão. Pô, tô matando tudo de razão e proporção. Mas você só sabe isso. Aí você pega o curso de exercícios, que é a prova na íntegra, aí você resolve uma ou duas questões. Aí você vai chegar à conclusão que você não sabe nada, né? Que você não sabe, né? Que você não sabe resolver as questões, porque você pulou as etapas. Você gostou de um assunto, o aluno é assim, gostou de um assunto, caramba, porra, tô resolvendo tudo, já sei, já FGV é ridículo. Aí toma na cabeça, né, martelada na cabeça. Porque vai errar uma, vai errar outra, vai bater o desânimo e não vai rolar. Então, pessoal, siga o método. Marcão, quanto custa tudo isso? Vou olhar aqui na minha colinha, no meu celular. Se fôssemos cobrar por tudo isso, seu curso sairia R$454,70, né? O módulo teórico mais os bônus. Só que
estamos 56% off. Você está pagando aí R$199,90. É isso mesmo? 56% off. O curso está saindo a R$199,90. Ou o famoso 10 vezes sem juros no cartão de crédito, né? Você também pode parcelar aqui em 10 vezes sem juros no famoso cartão de crédito. Na descrição do vídeo já tem o link dos três cursos separados, né? Nível médio, nível técnico e nível superior. Ah, Marcão, vou fazer guarda municipal. Cara, guarda municipal já está aqui, né? Eu vou fazer com cargo de nível técnico. Pô, está aqui. Marcão, nível superior. Então, tá lá bonitinho o link. É só você clicar, beleza? A luz chegou, cara, né? Tem como você ser aprovado ainda? Tem. Estou te passando aí a solução, tá? Vem estudar com a gente. Quer ter um resultado igual a da nossa aluna, que eu falei lá no início, no depoimento dela, né? Ela acertava 50% das provas. Depois do contato com o método MPP, ela gabaritou, tirou onda, gabaritou, fechou a prova. Então, não perca tempo. A única coisa que não volta na vida, pessoal, é o tempo, né? Faça o investimento em você, porque esse investimento, com certeza, vai ter um retorno que vai mudar a história da sua vida. Vamos lá? Vamos à nossa mensagem? Show de bola? Tá aqui a nossa mensagem. Não vou nem apagar. Sua luta não termina quando sentir cansaço, mas sim quando atingir o sucesso tão merecido. Cara, eu sei que dói. Você chegou do trabalho cansado, é filho, é marido, é esposa. Cara, não... Cara, dá uma porrada no cansaço. Dá um soco no cansaço, irmão. Tá aqui, ó. Sua luta não termina quando sentir cansaço. Cara, você domina a tua mente. Você domina, tá? O seu maior bem, a sua maior riqueza é a sua mente. Aqui, ó. Tá tudo aqui, cara. Né? O mundo pode estar virando aí, ó. Cara, cabeça de gelo. Nada vai te abalar. Você vai tomar aquele banho, se tiver que jantar, vai jantar. Depois você vai sentar e vai estudar corujão, irmão. Quantas vezes eu já fiz isso? Estou aqui, graças a Deus deu certo, né? Graças a Deus eu estou aqui. E ainda continuo estudando. Para fazer isso aqui girar, é complicado, né? A gente também, né? É isso aí, a vida. Vamos reclamar. A gente vai reclamar? Não. Então, cara, quando sentir cansaço, aqui, ó, controle da mente. Pô, eu vou estudar, eu vou me programar, né? Eu vou chegar em casa, eu vou estudar um pouquinho, vou ficar um pouquinho além, porque eu sei que no final eu vou ser recompensado. Show de bola? Tá? É pro seu bem. Vamos juntos rumo à aprovação. Legal? Então, pessoal, uma boa noite a todos, um forte abraço e matemática é o quê? Para passar, deixa os comentários aí. Valeu!